Hora da nossa entrevista no estúdio. Aqui temos o um prazer de receber o secretário de Estado da Cultura, João Luiz Fian. Seja muito bem-vindo, secretário. Agradeço a vocês dois pelo carinho e por ter essa oportunidade de poder falar da minha pasta e falar um pouco mais de cultura. Então, estamos chegando aí ao fim de uma gestão, né? O senhor ficou por quatro anos na pasta. E a primeira pergunta é: eu queria saber assim: quais foram as principais realizações. Nesse período, nesses quatro anos, e os principais desafios também? Olha, o principal é dizer que eh, eu fui o primeiro secretário de Estado da Cultura ligado à cultura, né? Uhum. Todos os outros eram, ou jornalista, advogado, enfim, professores. Eu sou uma pessoa da área já há 39 anos, eu completo 40 anos de carreira no teatro ano que vem. Então, eu entendo um pouco da área, eu pude conversar com a classe artística de uma maneira geral, entender a demanda. É uma demanda reprimida muito forte, e a gente conseguiu, ao longo desse tempo, colocar o, o, o nosso trem nesse trilho. Né? Eu tenho muita coisa para fazer. A gente conseguiu boas realizações, conseguimos quebrar vários paradigmas mas ainda tem muita coisa a ser feita na área da Por cultura. Por exemplo, aí o que, que dá para destacar? Eu acho que assim é, o Paraná era o único estado antes de eu entrar que não estava alinhado ao sistema nacional de cultura. É, a primeira coisa que eu fiz foi colocar o estado no mapa da cultura do Brasil. A segunda coisa, o Paraná não tinha o plano estadual de cultura que foi aprovado. aprovado aqui, foi inclusive, aprovado na Assembleia. Né? Foi uhum. importantíssimo o apoio que eu tive dos deputados o tempo inteiro. Desde que eu assumi os deputados estiveram do meu lado e colaboraram muito para que a cultura crescesse mais. Uhum. Com isso, com o plano estadual aprovado, a gente conseguiu fortalecer a, a formação cultural do nosso estado e aprovamos o programa de fomento incentivo à cultura do estado. Conseguimos recursos. Na história do Paraná, isso é um avanço gigantesco. Nunca teve esse investimento. A gente vai fechar a gestão com 60 milhões de reais investidos em cultura. Nos quatro anos. Nos quatro anos, isso só no programa de fomento incentivo à cultura do Estado, tá. no Profice, fora o investimento normal do Estado. Só para abrir um parente, aí na prática, o que que mudou? Como era antes para? Antes a não tinha artística? nada. Antes não tinha nada. E o que o que foi possível realizar na prática? É. Eventos, por exemplo. Não, por exemplo, o programa de fomento incentivo à cultura do Estado é um programa de renúncia fiscal. As empresas que pagam ICMS, elas podem destinar esses recursos para projetos culturais nas 10 áreas. O que, que a gente fez? A gente teve um cuidado e uma atenção especial para o interior do Estado. Então, cidades com menos de 150 mil habitantes, nós destinamos 60% desse valor. Isso nunca aconteceu menos na história. De 50 mil. Menos de 150, 150 mil habitantes, mil foi 60% milhões. do valor de 60 milhões. Quer dizer, isso Bastante, é fantástico, né? né? Uhum. Isso nunca teve na história do Paraná. Os outros 40% foram destinados para cidades com mais de 150 mil habitantes. A Oficina de Música de Curitiba está sendo realizada agora com o dinheiro do Profício. A Bienal Internacional de Curitiba está sendo realizada com o dinheiro do Profício. O Festival de Teatro de Curitiba, enfim, e fora as outras ações que acontecem pelo Estado inteiro. Isso nunca aconteceu. Eu fico muito feliz de ter propiciado junto com o governo do Estado e a própria Assembleia, porque é uma lei, a gente conseguiu realizar isso pela cultura do Estado do Paraná. Podemos destacar também que esse valor que você citou nos últimos quatro anos foi um valor. Imagino eu que nunca é destinado né, nessa quantidade para pasta cultural. Não, não nunca foi destinado, nunca foi destinado. Mas é o que eu falo sempre, né? Como eu sou da área, eu tenho que lutar pelos meus pares e isso é muito importante. Eu, o fato de eu ser um artista e a partir do dia primeiro de janeiro eu volto para minha carreira só exclusivamente, eu quero encontrar com os meus colegas nas ruas e no estado inteiro e olhar de frente e eles vão ter a certeza que eu fiz o que podia pelo pela cultura do estado do Paraná. Uhum. Foi anunciado também, né? Apesar de não ser da cultura, né, a, a, a preserv... as obras de preservação da Escola de Música e Belas Artes. Você pode comentar também? É, esse assunto deu um bastante pano para manga, né? Deu uma discussão grande na internet, porque a internet virou um. Terra de ninguém, né? Todo mundo fala e que um quer essa. Um fórum gigante ser... de, de discussões é, também. E é um né? fórum que, às vezes, as pessoas não têm a informação exata Isso. e começam a emitir opiniões é sem ter essa, essa afirmação exata. Então, vamos esclarecer de uma vez por todas. O prédio da Escola de Música e Belas Artes, que fica ali na Emiliano Perneta, é o prédio da Secretaria de Ciência e Tecnologia. É um prédio antigo, um prédio histórico, não é um prédio tombado, mas é um prédio que está numa região muito perigosa da cidade, é uma região é, difícil. Né, uma região que a gente não consegue estacionar ali perto quer dizer tecnicamente falando sinceramente para uma escola funcionar não é ideal hoje no mundo que a gente vive uhum. mas é um prédio que os artistas têm esse carinho muito grande esse apreço muito grande então é, o governo do estado é, agora a governadora Cida Borghetti determinou que seja feita a reforma desse imóvel só que agora a gente depende da próxima gestão do próximo governo para que esse, esse prédio seja reformado. Uhum. Mas, paralelamente a isso, é, o Centro de Convenções de Curitiba foi colocado à venda recentemente e eu lutei muito para que isso não acontecesse. Por quê? Porque lá no Centro de Convenções tem um teatro maravilhoso de 1.500 lugares, que é um teatro único, que foi o antigo Cine Vitória. E eu conversei muito com a governadora Cida Borghetti, implorei para ela, para que não vendesse aquele imóvel, para que a gente resgatasse aquele teatro, que a gente resgatasse aquele espaço como um espaço cultural. E graças a Deus eu consegui. Só que para a cultura manter aquele imóvel inteiro é utópico. Nossa pasta não tem o um orçamento para manter mais um espaço como a gente tem, por exemplo, o Teatro do Aira, Museu Ascarnia Mais, seria mais um grande empreendimento para a cultura. E nós negociamos com a Secretaria de Ciência e Tecnologia e o prédio da frente, que são quatro andares, é um prédio muito bom, com várias salas, ali vai funcionar uma parte da Escola de Música e Belas Artes e do curso de cinema. Então vai ser uma parceria cultura e ciência e tecnologia. Então a Embap não está sem sede, uhum. tem uma sede nova agora a partir de 2019. Então, e, e com relação ao prédio histórico, eu acho que ele tem que ser reformado, eu acho que ele tem que, devolv tem que, ter que ser devolvido. Porque a gente que faz cultura depende da Faculdade de Música e Belas Artes. É, é uma faculdade extremamente importante para a cultura do estado uhum. e tem que ser preservada. É um imóvel histórico maravilhoso, enfim, tudo o que todo é, mundo já sabe. Eu até ia você destacando, né, que como artista ocupando essa pasta aí, eu até ia perguntar o que você chegou a ouvir de alunos de professores da Escola de Música e Belas Artes, porque historicamente só para a gente citar né, a classe artística do Paraná a, escola, a fundação da escola se não me engano em 1949 desde 51 os estudantes os principais nomes das artes do Paraná passaram por lá justamente hum. e os estudantes eles, eles têm como os primeiros aprendizados as primeiras notas musicais ouvindo naquele endereço ali né da Rua Emiliano Perneta quer dizer para os velhos músicos da cidade passar pelo Emiliano Perneta e não ouvir aquela aquela aqueles acordes é. aquele barulhinho de música ali misturado ao som da cidade dá uma saudade O que é, vejo que é triste também por relato de, de vários artistas a pichação absurda que que vemos hoje naquele edifício. Agora eu queria saber o que você ouviu de professores e alunos sobre esses oito anos que eles deixaram, deixaram a sede, essa sede principal aí para se espalharem por três sedes que também estão no centro da cidade, mas em edifícios que são alugados, que são, segundo eles próprios, alunos e estudantes. Não é, são especiais, professores... não são preparados para É pra, uma situação meio que no improviso, né? Então, eu queria saber o que, que se ouve. É, na verdade, pessoas. assim, eu fiquei muito próximo de tanto dos professores como dos alunos, algumas pessoas específicas dessa área, e eu sinto esse carinho pelo imóvel, né? e eu acho muito importante esse olhar que a cultura tem que ter e a ciência tecnologia tem que ter com esse espaço agora é, é, sendo bem sincero para você eu acho que falta um pouco de vontade política às vezes para que as coisas aconteçam né um pouco mais de vontade de olhar para a cultura com um olhar mais atento e assim hoje em dia em função do que está acontecendo pelo Brasil aí e as pessoas acham que os artistas todos dependem da Lei Roner a Lei Roner virou passou a ser a vigilância é. da cultura é. não é bem por aí quer dizer eu tenho 40 anos de carreira na minha história eu consegui fazer um projeto só pela Lei Roner quer dizer é muito difícil a gente ter acesso à Sim. Lei Roner são os grandes artistas globais que têm esse acesso à Lei Roner então é, é, a gente acaba sendo é, relegado ao segundo plano e a cultura pode mudar a história de um país. Na Europa e nos Estados Unidos, eles já pensam assim. O Brasil precisa dar esse passo maior. Mas tem também aqui né, a lei municipal também. E é a a lei... gente recebe, é que a gente tem recebido aqui no programa, muita gente que... livro, né, que faz a... Sim, por a, meio a da lei. Sim, a lei, lei né? municipal ela é uma conquista da classe artística desde a década de 90. Eu uhum. ajudei a formatar essa lei. Eu ajudei a, a fortalecer essa lei como presidente do sindicato que eu fui durante muitos anos. Então, assim, nós temos hoje três mecanismos: municipal, estadual e federal. No mecanismo federal, que é a Lei Rouenet, nós conseguimos, junto ao governador Beto Richa, na época que ele, que ele estava à frente do governo do Estado, a gente conseguiu que as estatais destinassem os recursos de Lei Rouanés. Uhum especificamente para projetos paranaenses ah, administrados bacana. pela Secretaria uhum. da Cultura. Então esse foi uma vitória isso muito também, grande que a gente teve. Né? Já é uma, uma realização. Exatamente. Né? A gente fortaleceu muito a cultura do Estado ao longo desses quatro anos também graças a esse incentivo da Lei Roner. O que é, nesse final dessa gestão eu queria perguntar assim o que que você deixaria é, como legado aí para quem for assumir a pasta da cultura como Desafios, né? Sempre a cada ano, novas situações surgem, novos desafios surgem. O que seria uma tarefa importante aí para o próximo secretário da Cultura que assumisse essa parte? Eu acho que a primeira coisa que o próximo secretário tem que ter é o olhar atento por, por todas as áreas área de música, literatura, artes plásticas, design, gastronomia, arte popular. É, teatro, dança, ópera, enfim, são as áreas da cultura que tem que ter essa atenção especial. O Plano Estadual de Cultura, ele define as ações do governo pelos próximos 10 anos. Então, se o próximo secretário não quiser inventar nada e quiser fazer o serviço de casa, é só ele cumprir Seguir, o Plano né, Estadual o de plano, né? Segue o Plano Estadual de Cultura que não vai ter erro. Até porque ele passou também por algumas transformações passou... aqui na não, pr o... própria na, Assembleia. né? só veio, na Assembleia. Veio emenda, o pessoal Várias da sociedade coisas. participou também né, da classe. Plano, a gente circulou o Estado inteiro, o uhum. Estado inteiro ajudou a formatar esse plano, uhum. certo? Foi desde a iniciativa privada, desde a sociedade civil organizada, o Estado, os artistas, todo mundo colaborou na execução desse plano, na criação desse plano. Agora é executar. Se executar o plano estadual de cultura, não vai ter erro, vai funcionar direitinho. E é claro que o próximo governador destine mais recursos para a cultura. Essa é uma expectativa da classe artística, o né? O tempo inteiro o, a gente tem esperança de ter um governante que tem esse olhar mais atento. Com relação à Escola de Música e Belas Artes, é, na sua opinião, aquele edifício precisa voltar, precisa ser restaurado de fato? Houve um plano para restauração? Acaba, acabou que não aconteceu essa restauração? É, eu, fiquei sabendo, é eu fiquei sabendo disso recentemente também, né? Uhum. Porque no, no, no tempo que eu estive à frente da Secretaria, ninguém me procurou com essa demanda. Primeiro, porque não é da minha secretaria, da Secretaria de Ciência e Tecnologia. Certo. Quando me procuraram para falar sobre esse assunto, eu fiz questão de ir lá olhar o imóvel. Isso foi recentemente. Uhum. Então, talvez se tivesse me procurado no início da gestão, eu teria lutado com mais força. Como graças a Deus, eu, eu sou muito feliz em dizer que nem o governador Beto Rich, nem a Cida Borghetti disseram para mim não em nenhum dos pedidos que eu fiz. Isso eu tenho orgulho de dizer. Tudo que eu solicitei para o governador Beto Richa e para a governadora Cida Borghetti, eu nunca recebi um não dos dois para a área da cultura. Uhum. Então, eu me sinto um privilegiado, eu me sinto feliz de ter estado à frente dessa pasta com duas pessoas que me ajudaram na área cultural. E a ah. importância de ter um técnico, né? Porque se diz, ai, ah, é, é bacana ter um secretário é... técnico. Porque isso é importante, né? Isso eu ajuda, né? A... Eu acho bem né? Porque importante. Você, você sabe ali, né? Na fonte, ele está na fonte, tá na fonte Exatamente. Ali, né? Exatamente. assim, a gente tem outros secretários que passaram junto, que trabalharam comigo. Junto nesse, nesse período, que eram técnicos e que entendiam das suas pastas. Uhum. Eu acho isso fundamental. E ainda falando do centro de convenções, o teatro que eu falei que fica no fundo, a gente conseguiu batizar o nome do teatro como Teatro Mário Schoenberger, que foi ah. um dos maiores atores do Paraná, um nome extremamente importante na cultura do Estado, e o nome dele foi acatado por unanimidade. Então aquele teatro se chama Teatro Mário Schoenberger. Outra pergunta sobre a Bienal Internacional de Curitiba. Você participou da abertura. É, estamos nesta segunda-feira já um, começando a semana com grandes programas para esse evento Eu queria que se destacasse o que, que temos nessa Bienal Olha, a Bienal, a Bienal ela é um, um, um evento muito importante hoje para o Paraná e já considerado uma das um dos principais eventos do Brasil a Bienal Internacional de Curitiba ela, ela se consolidou são 25 anos de história, é uma edição comemorativa, Ela até foi antecipada para que pudesse comemorar esses 25 anos agora em 2018. É um evento muito é, é, consistente com grandes artistas, com grandes curadores em todos os espaços da cidade. Então é um, é um evento que a gente tem que valorizar e tem que, que as pessoas têm que assistir a última edição da Bienal, é, nós recebemos um milhão de visitantes. Em todos os espaços. A população de Curitiba, quase metade foi que bacana, né? curtir o que, que, a Bienal. O que, o que você destacaria das tantas atrações que temos? Eu acho uma coisa muito interessante <laughs> que aconteceu, que está acontecendo na frente do Museu Ascaria Maia, tem uma artista argentina, infelizmente eu não vou lembrar o nome agora, porque são tantos artistas, mas ela está plantando, ela está fazendo uma... uma uma exposição diferente, com uma plantação de soja na, pre... na frente do, do Museu Oscar Niemeyer. Sai Boa da rota, é, né? Sai completamente da rota. Eu acho que vocês vão gostar. É uma, uma ideia muito legal dessa, dessa artista argentina. E aprove... aproveitando para destacar as, as, os eventos que acontecem pelo interior, acabamos de, de acompanhar, que foi realizado no interior, na cidade de Guarapuava, Segunda mostra paranaense. De arte popular. E eu queria que você fizesse um balanço. É. O que aconteceu por lá? Isso, o que que... É, isso é uma das demandas reprimidas que eu falei. A arte popular do Paraná é muito forte, é muito contundente e foi abandonada. Totalmente abandonada. Nós temos o fandango, nós temos a congada da Lapa, a gente tem é, grupos de, de indígenas fortíssimos no Paraná. Então, o que aconteceu? Eu, eu sentindo essa necessidade. Eu acabei criando essa mostra ano passado, fizemos no Museu Oscar Niemeyer, foi um sucesso muito grande, e repetimos, aí nós quisemos descentralizar. Aliás, foi uma das ações mais fortes que eu fiz no, na minha gestão, foi tirar um pouco o foco de Curitiba e trabalhar mais com todo o estado do Paraná. E aí, essa mostra de arte popular teve os índios caigangues esse final de semana, essa semana inteira, teve a escola, é, a, a banda de música caipira, de viola caipira, Teve Fandango com o Mestre Brasil. Enfim, a gente tem muita gente boa no Paraná. A gente tem, a arte popular nossa é muito forte. O Fandango Caissara, a região de Paranaguá tem que ter um olhar especial. Ainda tem muita demanda reprimida desse setor. Muita. Isso, muita. Isso são artistas que têm público e precisam do palco. E, <laughs> e precisam do apoio do Estado. Exatamente. O fandango precisa do apoio do Estado, senão ele vai acabar. E é? A congada vai acabar se não tiver o apoio do Estado. E esse apoio tem que ser muito mais forte, tem que ter mais secretarias envolvidas. A Secretaria de Educação é importantíssima nesse processo. Porque se nós não levarmos o fandango, a congada para a escola, a gente vai acabar com essa manifestação cultural que é muito importante, é histórica. Para o nosso estado. E qual que é, já que está falando, a importância né, de, se, de, de se investir mesmo em cultura? Né? Porque a cultura às vezes fica tão para segundo é, plano, é Porque né? assim, é? a cultura, ela, é, antropologicamente falando, ela faz parte da nossa, da nossa existência. A gente não vive sem música. Você acorda de manhã, você tem vontade de ouvir música, você tem vontade de ler um livro, você gosta de ver um bom filme, você gosta de ir ao teatro. Quer dizer, isso faz parte, isso é, é, é uma motivação para a nossa alma. A cultura hum. ajuda a formar cidadãos melhores. As crianças que têm acesso à cultura desde pequenas, elas crescem cidadãos melhores, mais conscientes. Então, quanto mais consciente a gente consegue fazer a cidadania, melhor a gente vai ter a população mais preparada para o que pode vir por aí. E o Brasil está mudando, né? a gente está quebrando essa, essa, esse paradigma de que o Brasil não gosta de cultura. A prova é que a gente consegue esse crescimento maior. Hoje, Curitiba, não sei se vocês sabem, é a cidade que mais consome cultura no Estado. No Brasil? No Brasil. No Brasil. Nossa, é a cidade bacana. que mais vai a museu, é Curitiba, é o Paranaense. Então, quer dizer, a gente tem uma, uma força muito grande. O que precisa é só o governante. Tem o público, é, né? Tem o um público aí, ávido por cultura. E a cultura faz bem mesmo, pode ter certeza disso. Maravilha. tá é. certo. Fiane, muito obrigado pela sua presença. Eu quero só fazer uma divulgação, que pois a gente não. vai fazer agora o mês da Consciência Negra que é um, é um tema muito importante, é um tema muito forte. E a gente teve esse olhar desde que eu entrei, são, já é o quarto mês da Consciência Negra que a gente faz. É, no dia 20 de novembro a gente vai fazer um encerramento maravilhoso no palco do Guairão. Eu estou trazendo a minha amiga Sandra de Sá para cantar com cantores negros do Paraná. Então vai ser uma grande celebração. Vamos homenagear dez pessoas, dez personalidades afro-paranaenses que foram importantes... Na construção da cidadania do Estado, então é um momento único e vocês todos estão convidados. Você Entrada de... franca. Ah, Merece um sistema. destaque que eh, você criou né, essa data E eu queria que você também destacasse isso aí, que foi, foi uma das realizações. É, o mês da consciência negra, a, a data da consciência negra sempre foi muito deixada de lado Sim. pelo Paraná. E até consideravam o Estado do Paraná um Estado preconceituoso. E não é verdade. Eu acho que faltava, repito, vontade política de alguém que está sentado à frente da pasta e não, vamos fazer, nós temos que fazer isso. E eu fiz. Criei o Mês da Consciência Negra em 2015, estamos fechando a gestão no quarto evento, e esse evento promete ser ainda maior. Ano passado nós fizemos no Palácio Iguaçu a entrega do prêmio para 10 mulheres que se destacaram, mulheres negras. E foi emocionante, foi lindíssima. A nossa amiga do Dulcinea recebeu. Foi foi muito especial. Elas, elas entrando no Palácio Iguaçu, pela porta da frente, mostrando a dignidade da mulher negra. Então, isso é... Foi muito legal. E agora, esse ano, a gente fecha com chave de ouro esse mês a Conselho. Meu Vai ser a grande ação nossa para fechar a gestão. Vão ser Maravilha. quantos dias especiais aí desse... Ah, o um mês inteiro. Tem ações pelo Paraná inteiro. todos os Todas as cidades... Por causa do nosso Conselho Estadual de Cultura, a gente tem representantes em todas as regiões do Paraná. Então, tá todo certo. mundo está muito envolvido com a gente. Graças a Deus, a gente, tem, a gente criou uma, uma unidade muito forte da cultura do Estado. A gente está unido. Isso é muito importante. Está certo. Maravilha. Secretário, muito obrigado pela sua presença obrigado mais a vocês uma dois. vez. Obrigada. Para quem acompanhou, pegou pela metade da nossa entrevista, hoje conversamos com o secretário de Estado da Cultura, João Luiz Fiani. Ele fez um balanço foi dos quatro anos à frente da pasta, falou sobre os desafios ainda que a área, dos quais a área precisa. E, mais uma vez, os nossos agradecimentos pela sua participação. E eu quero agradecer publicamente aos deputados do Paraná, que sempre, sempre. Estou fazendo média, não, não preciso. Eu sou artista, eu sou ator. Primeiro de janeiro eu volto para o palco continuar trabalhando na minha carreira. Os deputados sempre foram muito atentos à cultura do Estado e sempre colaboraram muito para que a cultura crescesse no Paraná. Então, meu agradecimento público a todos os deputados que nos ajudaram.